anos descontentes com as primeiras ou com os primeiros resultados no brasileiro do campeão paulista de 1997. A expectativa aqui é pela entrada em campo de Corinthians e Vasco. Vamos então rapidamente saber como estão escaladas as equipes. Aí vem o Corinthians, tendo à frente o capitão do time, o goleiro Ronaldo. E a saudação dos torcedores alvinegros aqui no Pacaembu. O Corinthians começa então com o Ronaldo, número 1. Fábio Augusto, mais uma vez improvisado ali pela lateral direita com a 2. Antônio Carlos é o 3. Henrique na quarta zaga com a 4. E Silvinho marcando pela lateral esquerda é o número 6. No meio de campo, o Timão tem Gilmar com a 5. Romeu é o 8. 9 para Donizete e completando ali o quadrado, 10 para Souza. Na frente, Mirandinha é o 11, Aguinaldo joga com a camisa 7. O técnico é Nelson Batista, o Nelsinho, campeão brasileiro de 90, com esse mesmo Corinthians. O Vasco da Gama, estreando no Campeonato Brasileiro, começa com Caetano, número 1, Cafezinho, uma das estreias, veio do Madureira, número 2. Mauro Galvão, outro estreante, veterano, experiente, veio do Grêmio para jogar com a 3. Alex é o 4 na quarta zaga. Outra estreia, improvisado na lateral esquerda. E Valber com a número 6, porque o Felipe está suspenso. No meio de campo, o Vasco da Gama joga com o Luizinho, 5. Nasa, número 8, fazendo também a sua estreia. Outro que veio do Madureira. Ramon é o número 11, 7 para Pedrinho. Edmundo com a 10 e Evair com a 9, revivendo uma dupla que deu muito trabalho, principalmente a esse próprio Corinthians, quando os dois jogavam juntos no Palmeiras e foram inclusive bicampeões paulistas e brasileiros em 93 e 94. Vem para o campo finalmente o Clube de Regatas Vasco da Gama, o vice-campeão carioca de 1997, para estrear no Campeonato Brasileiro. Saudação da torcida do Vasco aqui no Pacaembu, uma torcida que é pequena, mas é vibrante. Você está vendo lá no centro o árbitro gaúcho, Carlos Eugênio Simon, que faz a sua segunda participação no Brasileiro de 97. O Simon apitou 12 vezes em 96, já apitou este ano Atlético do Paraná 4, Atlético Mineiro 2. Hoje, portanto, apita pela segunda vez, tendo dois auxiliares também do Rio Grande do Sul, Klaus Matzenbacher e Paulo Conceição. Você viu ali o Antônio Carlos, que foi companheiro do Edmundo. Os dois, inclusive, chegaram a se estranhar em algumas oportunidades quando defendiam o Palmeiras. E o Edmundo vai lá agora dar um abraço no Ronaldo, o capitão corintiano. Oliveira, e aqui no banco de reservas do Vasco da Gama, o técnico Antônio Lopes com um time bastante modificado em relação ao que disputou o campeonato estadual. Não houve a possibilidade de fazer muitos treinos, Lopes. De que maneira o time pode se desenvolver apesar dessa dificuldade? Somente tivemos um treinamento ontem, né? Uma prática tática, que nós colocamos esses jogadores para treinarem, né, para ver se pelo menos alguma coisa em termos da parte coletiva o Vasco da Gama possa fazer hoje, né? Mas é lógico que vai ser só com a sequência dos jogos que a equipe vai melhorar no aspecto coletivo. Porém, no aspecto técnico a equipe vai bem, sem dúvida nenhuma, porque é uma equipe bem qualificada. Aí, portanto, o técnico Antônio Lopes, que tem 5 jogadores diferentes em relação ao grupo que participou do Campeonato Estadual do Rio. E o Edmundo, apesar de negociado com a Fiorentina, voltou para defender o time nesse Campeonato Brasileiro, segundo um acordo firmado entre o Vasco e o clube italiano. E aí o goleiro Caetano, fazendo o seu aquecimento, enquanto o Carlos Eugênio Simon confere com seus dois assistentes se está tudo em ordem pelas laterais do campo, lá nas linhas de fundo, para que ele possa autorizar o começo do jogo aqui em São Paulo, no Pacaembu. 21 horas e 33 minutos, temperatura 23 graus. Os jogadores continuam se confraternizando. O Antônio Carlos atravessou todo o campo para dar um abraço nos seus ex-companheiros de Palmeiras, Evair e Edmundo. Tudo ok. Vai autorizar Carlos Eugênio Simon. A bola rola no Pacaembu, dá a saída do Vasco. Começa o primeiro tempo do jogo. Vasco que com toda certeza
vai carecer aí de um melhor entrosamento. É que o Antônio Lopes não quis esperar muito mais, não. Resolveu colocar os seus novos contratados em campo já na primeira partida. Quem arranca lá pela lateral direita é Cafezinho. Vai pro fundo. E a bola sai com o Bandeira marcando o primeiro escanteio do jogo, favorecendo a equipe carioca. Vai para o levantamento Pedrinho pelo lado direito. Cafezinho faz o cruzamento no primeiro pau. Gilmar subiu para meter a cabeça e afastar o perigo. Vai se mandar o timão. Donizete tocou ali de calcanhar. A bola bateu no camisa 8, Nasa. E olha aí, que bolão enfiado para o Mirandinha. Nas costas do Valber, vai para o fundo. Cai lá numa trombada com o Alex. Uma jogada, me pareceu normal, de corpo do Alex contra o Mirandinha. O árbitro está marcando só o escanteio. Reveja aí o lance do jogo, normal. Vasco já bateu um escanteio, Corinthians bate o seu primeiro agora. Fábio Augusto faz o cruzamento, furada! Foi do Nasa, que engrossada, para a sorte dele, o Mirandinha. Ou melhor, o Aguinaldo estava atrás e errou. Não esperava, foi surpreendido o jogador do Corinthians com uma tremenda engrossada do Nasa no jogo. Por orientação do técnico Antônio Lopes, o Nasa tem que jogar mais pela esquerda, dando uma força ao Valber na lateral esquerda, o Valber que não está em plenas condições físicas. Olha o Edmundo, bastante marcado pela torcida do Corinthians, como não poderia ser diferente. Cafezinho cruzando o lado à direita, tirou Henrique. Reaproveita o Vasco. Bola devolvida para o Cafezinho com muita força, apesar da corrida do lateral direito, ela se perdeu pela linha lateral. O Cafezinho, se o torcedor não se lembra, é aquele que jogando pelo Madureira no Campeonato Estadual do Rio, se envolveu numa briga com o Romário, que deu muita polêmica, muita confusão, chegou aí a julgamento no tribunal, ficou marcado o Cafezinho pela briga com o atacante do Flamengo. E o árbitro viu uma falta lá no lance em cima do Cafezinho, favorecendo o Vasco pelo lado direito, e a cobrança diretamente pela linha de fundo, a bola passou longe, longe do gol do Ronaldo. Aproveitar essa paralisação para informar que a Comissão Nacional de Arbitragem suspendeu 8 árbitros por deficiência técnica. Eles vão receber uma notificação por carta da Comissão de Arbitragem, mas o primeiro nome já vazou, que é o do senhor José Marcelino Tavares, de Pernambuco, que apitou aqui no Pacaembu domingo passado, Corinthians e Juventude. O Corinthians ganhou por 1-0. Olha o Edmundo chutando de longe, do meio do campo, colocando ali à direita do Ronaldo. Mas eu dizia, José Marcelino Tavares é um dos 8 árbitros que serão suspensos pela Comissão Nacional de Arbitragem. Ele que deixou de marcar um pênalti no jogo de domingo passado, Corinthians e Juventude, aqui no Pacaembu. Corinthians ganhou por 1-0. Evair tentava arrancar, acabou desarmado. O Corinthians vai responder lá pelo lado esquerdo. Corinthians que continua exatamente no lado esquerdo, sem um jogador importantíssimo que é o André. Olha o Vasco aí, no contra-ataque Edmundo, bateu na saída de Ronaldo, que pegou embaixo, uma bola difícil. É que o Edmundo foi atrapalhado na hora da conclusão pelo seu marcador, o Gilmar, que tem a missão de acompanhar o Edmundo ali, feito um carrapato o tempo todo. Olha o Corinthians chegando, e o primeiro chute a gol. No outro jogo desta noite, vai sempre aqui nas costas dele, transmitido pela Rede Globo. Olha o Mirandinha, ajeitou no toque de cabeça, foi pro fundo e emendou, mas bateu na rede pelo lado de fora, desequilibrado, a bola ainda desviou no vascaíno. O árbitro está marcando escanteio, é o segundo que o Corinthians bate no primeiro tempo. Veja de novo. Gilmar deixando atrás com Antônio Carlos. Vem, Pedrinho, vem, Pedrinho, vem! Vem nele, aperta! Fábio Augusto. Ô, Pedrinho! Vamos, Evair, vamos! Os gritos que você ouve aí são do goleiro Caetano do Vasco. E vejam só que chegada perigosa do Donizete. Lá pela meia esquerda, bateu o rasteiro, Mirandinha! Na trave, que oportunidade!
oportunidade, perde o Corinthians para abrir o placar aqui no Pacaembu, em São Paulo. Primeiro momento realmente de emoção para a fiel torcida. E o contra-ataque pode ser bom para o Vasco. Evair enfiando para a chegada de Edmundo. Toma a frente Ronaldo com muita segurança. E entrega rapidinho para Silvinho puxar o contra-ataque pelo lado esquerdo. Prendeu o Silvinho na metade do campo. Romeu. Dali para Fábio Augusto. Recebeu o primeiro combate. Romeu, agora Souza. Donizete. Mirandinha fica aqui pelo lado direito. Deu a vantagem o árbitro. A bola sobrou para Romeu emendar. Poderia ter até avançado um pouco mais. Preferiu chutar de primeira. Pegou muito embaixo. Ela subiu e passou longe para a sorte do Caetano. Aqui no Pacaembu, 0 para o Corinthians, 0 para o Vasco. Todos os jogos em andamento. Antônio Carlos toca de lado para fazer a ligação com o Fábio Augusto. Boa bola enfiada pelo Fábio. Romeu. Escapou bem do Pedrinho. Tocou nas costas do Valber para o cruzamento de Aguinaldo. Ficou com a sobra Romeu. Tranquilidade, reveja nesta imagem do alto e mandou de canhota uma bala no ângulo esquerdo do goleiro Caetano. Um para o Corinthians, zero para o Vasco. Vale a pena ver de novo. Ainda chegou a dar um tapinha de leve na bola o goleiro do Vasco, mas não conseguiu evitar o primeiro gol do jogo, o gol do Timão. 1-0. Ficam esperando ali pela bola os jogadores do Vasco. 14 faltas cometidas até aqui. O Corinthians fez 6, o Vasco tem 2 a mais. Aí o Ronaldo, pedindo muita atenção. Quer a barreira um pouco mais para o seu lado direito. A chance é boa. Evair e Edmundo, bicampeões paulistas e brasileiros pelo Palmeiras em 93 e 94. Os dois ali juntinhos, mas é Edmundo que vai para a cobrança. Apita o árbitro, atenção, partiu Edmundo, Ronaldo não conseguiu segurar, deu sobra, hein? Pedrinho reaproveitou, chutou contra o Antônio Carlos para arrumar um escanteio quando se sentiu em dificuldade. Reveja aí a cobrança da falta quando passamos de 15, vamos chegar a 16 minutos do primeiro tempo. Defesa dificílima do Ronaldo, salvando o Corinthians de levar o gol de empate. Edmundo está ali na direção do primeiro pau. Uma confusão na pequena área, a bola para fora e o árbitro marcando tiro de meta para o Corinthians. Quem tem Globo tem tudo. Aí na repetição, o impedimento do ataque do Corinthians no lance anterior. A câmera na linha do impedimento mostrando que era realmente fora de jogo, ou que estava fora de jogo o Mirandinha. Olha o Corinthians, Mirandinha bateu na trave e o Valber confere, tira de lá definitivamente, afastando o perigo. Num lance rápido eu não sei não, mas o Mirandinha me pareceu impedido quando recebeu essa bola. Antônio Carlos atrasando para Ronaldo. Aí você está vendo Mauro Galvão, que joga com a camisa 3, o Alex tem a 4. Mauro Galvão fazendo a sua estreia, um jogador de 35 anos. Aliás, 3 veteranos. Valber, Mauro Galvão e Evair. E com a entrada deles no time, a média de idade do Vasco passou para 28 anos. Aí de novo para você, uma falta marcada contra o Vasco em cima do Donizete. Já se apresentou ali para o levantamento o Fábio Augusto. Lá vai bola para a área do Vasco. Corinthians ganha por 1-0. 2 na barreira. Bate o Fábio Augusto na boca do gol. Mauro Galvão, cabeça na bola. Ainda não saiu da zona de perigo não. Fábio Augusto, emenda de direita. De primeira. Um chute forte que passou à esquerda ali do goleiro Caetano. Quem tem Globo, tem tudo. Fábio Augusto. E você ouve ao fundo os gritos do técnico Antônio Lopes.
ele grita realmente o tempo inteiro e agora pede para que o Pedrinho se movimente mais, dê mais opções de passe. O jovem Pedrinho, jogador mais novo do Vasco, que agora deixa o campo porque aparentemente está sangrando. E de acordo com as regras, jogador sangrando não pode participar. Tá aí o Lopes. E o Pedrinho, que sangrava pelo nariz, agora vai voltando a campo, mas o árbitro quer ver de perto realmente se o sangramento parou. Vai cortando ali o Ramon. Mirandinha fica pelo lado direito. Bola curta do Donizete, que acabou atrapalhado no lance e depois, na continuação, fez falta no Nasa. Veja outra vez. Tá aí no detalhe, como no carrinho ele pega as pernas do vascaíno. Falta clara que o Vasco já bateu. E por isso o Donizete recebeu o cartão amarelo. Mais um cartão amarelo, o segundo da noite, o segundo para o time do Corinthians. O primeiro foi para Romeu. Edmundo ciscou demais. Romeu estava em cima para tomar. Você está vendo aí o Romeu. O gol dele foi o gol de número 50 na história do clássico Corinthians e Vasco da Gama. Caetano pegou lá com segurança e mandou para frente. Pedrinho e Ramon disputam a cobrança. Você viu a barreira corintiana? Vai para o centro do gol Ronaldo. O Vasco correndo atrás do gol de empate. Fica com as mãos na cintura o camisa 11, Ramon. Autorizado, partiu, pé direito na bola, colocadinha. Esperto Ronaldo encaixou e manda para frente. Gilmar. Aí de novo para você a cobrança de falta pelo time do Vasco, a defesa do Ronaldo. E o Ronaldo pedindo atenção ali no primeiro pau, onde está exatamente o Evair. Trabalha o Vasco, Mauro Galvão. Não houve nada não, está valendo e o contra-ataque pode ser perigoso para o Vasco. Mirandinha foi lá para a ponta esquerda para receber. Souza fecha pelo meio, chega também Aguinaldo, é o Souza que bate cruzado no chão. Ela passa na boca do gol, mas sai pela linha de fundo. Foi uma bela oportunidade, assanhando a torcida alvinegra do Parque São Jorge aqui no Pacaembu. De novo para você por outro ângulo, quem tem Globo tem tudo. E Antônio Lopes muito preocupado com os avanços do Corinthians, quer que o Valber jogue como zagueiro mesmo, que ele marque o Mirandinha, o Mauro Galvão fica no Aguinaldo e o Alex fica na sobra. Muito preocupado Antônio Lopes com o sistema de defesa do seu time. Tá gritando lá o goleiro Ronaldo do Corinthians, fica no primeiro pau, lateral esquerdo Silvinho. Lá vem bola para a área do Timão, Alex subiu, passou por ele, olha a sobra, na trave, o Vasco ainda briga, Mauro Galvão tentou na continuação lá na pequena área, safa-se o Corinthians no lance, impressionante! Por muito pouco não acontece o empate do Vasco. Reveja aí que defesa do Ronaldo. Depois ele atrapalha a finalização do Edmundo, que mesmo assim conseguiu tocar. A bola bateu na trave, na volta ele deu um tapinho. Um tapinha porque sabia que o Mauro Galvão estava prontinho para dar o bote. E acabou se machucando o goleiro do Corinthians, mas já está tudo bem, já está refeito e o jogo vai recomeçar. Saiu aí e o último toque foi do Pedrinho. Veja aí a oportunidade do Vasco, talvez a melhor neste primeiro tempo, na imagem da nossa micro câmera ali dentro do gol corintiano. Souza que vai bater o escanteio, Caetano pede atenção ali aos homens do Vasco, acerta a marcação na área, bate o Souza, Mirandinha, estava em dificuldade ali, bem marcado, reaproveita Antônio Carlos. Não chegou para o Donizete. Mauro Galvão não deixou. Meteu a cabeça. Nasa. Vai saindo ali pelo lado direito. Esse jogador que era do Madureira faz a sua estreia no Vasco. É um jogador bastante rodado. Pedrinho. Estamos no final do primeiro tempo aqui no Pacaembu. Donizete recolheu para sair lá pelo lado esquerdo. Mirandinha acompanha pelo meio. Aguinaldo também. O Donizete prende. Vai tentando fazer a fila e conseguindo. Na hora do passe. Desarmado. Mirandinha.
se enrolou todo, perdeu a bola, reclamou uma falta que não houve. Quando Carlos Eugênio Simão apita, apontando o centro de campo, encerrando o primeiro tempo aqui no Pacaembu, com o Corinthians na frente. Um para o Corinthians, zero para o Vasco da Gama. Em 1980, Roberto Dinamite voltou ao Vasco depois de uma temporada na Espanha. Um retorno triunfal num jogo memorável contra o Corinthians no Maracanã. Vasco 5, Corinthians 2, com 5 gols do Dinamite. Acertou quem respondeu a letra C. Roberto Dinamite passou uma temporada no Barcelona e voltou para a tristeza dos corintianos endiabrado contra o Timão. Já o Edmundo, a estrela do Vasco da Gama, esteve atacando mais pela meia direita do gramado. Ele tem 26 anos, 1,73 m. O Edmundo pegou 18 vezes na bola. Cada pontinho desse aí é um toque de bola do Edmundo. Só que ele chutou um pouco menos do que o Mirandinha. Finalizou 3 vezes apenas. 3 chutes do Edmundo. Ok, Oliveira? E aí estão os times posicionados. Vai começar o segundo tempo no Pacaembu, aqui em São Paulo. Dá tempo para informações antes do segundo tempo começar dos repórteres da Rede Globo, Tino Marcos e Mauro Naves. O Vasco volta com a formação original, os mesmos jogadores começaram a partida e o árbitro Carlos Eugênio Simão, nesse momento, acaba de advertir o técnico Antônio Lopes, que passou praticamente todo o primeiro tempo junto à linha lateral, orientando seus jogadores. Ele tem que voltar sempre ao banco de reservas, de acordo com as orientações do árbitro. O Corinthians também é o mesmo, inclusive no espírito que Nelsinho, no vestiário, falou muito, pediu muita garra, quer que continue em cima do Vasco nesse segundo tempo. Vai dar a saída o Corinthians, rola a bola no Pacaembu em São Paulo. Começa o segundo tempo. Um para o Corinthians, zero para o Vasco. O gol do alvinegro paulista foi marcado por Romeu aos 13 minutos do primeiro tempo. Bola passa pelo Souza, afasta Mauro Galvão. Tentou pegar lá na metade. O Ramon levou a falta, a primeira neste segundo tempo, marcada pelo gaúcho Carlos Eugênio Simão. Edmundo esperava ali na entrada da área o Edmundo, o passe não saiu. Valber levantou agora Luizinho, dá uma puxadinha. E o Bandeira marca o impedimento do ataque do Vasco. Cafezinho, Ramon bate para trás, domina Alex. Estica no chão até onde está Edmundo. E quem é que estava lá coladinho nele? Gilmar. E é chamado pelo árbitro. Fez a falta. Ele chama a atenção dos dois jogadores. O Gilmar por não ter permitido a cobrança e o Edmundo por ter dado um chute por trás que acabou pegando no Gilmar. Tá aí o lance para você, ó, no detalhe. São dois jogadores que atuaram juntos no Corinthians. E o Gilmar, nos coletivos do Corinthians, quando Edmundo jogava lá, ficava assim o tempo todo grudado no Edmundo, irritava o Edmundo uma barbaridade. Ele lembrava isso hoje em algumas entrevistas. Vasco tem aí uma falta para bater, próximo da linha frontal da grande área. Os números do jogo você confere: 19 faltas do Corinthians, 14 do Vasco, 33 no total. Já já a marca de 4 minutos do segundo tempo. Fica abaixado ali o Ronaldo junto à trave, conferindo com minúcias ali o posicionamento da barreira. É um lance perigoso. O Vasco perde por 1-0. É a chance para o empate. O Evair Catimba reclama do posicionamento da barreira. Vai tomando posição Evair. E ele bate bem. Evair, que disputa o seu 5º Campeonato Brasileiro, estreia no Vasco. Carimbou a barreira, voltou para ele. Bateu forte, mas ficou de novo na barreira. Donizete recolheu para sair no contra-ataque com o Mirandinha. Deu aquela vacilada, deu mole. Foi na bola o jogador do Vasco. Lance normal, normal. Era o Nasa que marcava por lá.
Ramon. Na dividida com Romeu. A sobra de Pedrinho, que ataca pela esquerda, levanta na área Evair. Torcida do Vasco reclama pênalti. Reclama que o Evair teria sido empurrado lá dentro da área. É um lance para a gente ver outra vez. Não marcou nada o Carlos Eugênio Simão. Quando passamos de 5-1 para o Corinthians, 0 para o Vasco, segundo tempo ao vivo na Globo. O Dodô tem grandes chances na próxima terça-feira ser um dos convocados para a seleção brasileira, que no mês que vem disputa amistosos contra a Coreia e o Japão. Chega o Corinthians, chega com perigo, Caetano mergulhando nos pés de Aguinaldo para pegar lá na pequena área o cruzamento que veio da direita. Donizete subiu mais do que ele o Nasa. Romeu deu um balão ali dentro do grande círculo. Brigou Aguinaldo, ganhou a parada, Souza lançado em condição legal, a chance é boa, bateu de canhota, Caetano não segurou. Completa o serviço, Alex foi lá na linha de fundo, mas o árbitro marca escanteio. Quando bateu na bola o Alex, ela já havia ultrapassado a linha. Reveja. É, saiu sim. E agora o Vasco vai fazer a primeira alteração, vai sair o lateral Cafezinho para a entrada de Maricá, camisa 13. É um jogador revelado nas divisões de base do Vasco, tem 19 anos o Maricá e vai entrar na lateral direita. Romeu, o Vasco não perde uma estreia fora de casa há 11 anos ou 6 jogos, mas até aqui vai perdendo. Vamos chegar já a 20 minutos do segundo tempo, 1 a 0, ganha o Corinthians. Bom lance individual do Silvinho, vai para a área, bateu, atrapalhado pelo Alex. E o Caetano caiu bem lá na pequena área para encaixar com toda a segurança. Num descuido do time vascaíno, foi fazendo a fila, foi invadindo o Silvinho. E quase o segundo do Corinthians. O Caetano substitui o Carlos Germano, jogador que normalmente seria o titular, mas desde o último dia 30 de junho, o Carlos Germano, que participou da Copa América, está sem contrato e o passe dele está fixado em R$1.400.000. Maricá domina. Já temos 4 cartões amarelos, 3 para o time do Corinthians, 1 para o time do Vasco. Edmundo levou o Gilmar e parou no Henrique. E é falta igualmente para cartão essa falta do Henrique. Quinto cartão amarelo mostrado pelo árbitro Carlos Eugênio Simão. Falta do Edmundo. Edmundo que estreou no time profissional do Vasco justamente no Pacaembu, justamente contra o Corinthians em 92. Numa grande atuação dele, o Vasco venceu por 4-1 naquele jogo. A falta foi do Henrique, mas o cartão amarelo foi para o Gilmar por reclamação. Bate o Vasco, levantamento do Ramon, desvio de cabeça, mas o bandeira já marcava. O impedimento de Edmundo. Se entrasse, não valeria não. Cobrou o Vasco. Maricá. Silvinho esperto, mas voltou para o Maricá. Ele insiste, vai para o fundo. Tentou cruzar, arrumou um escanteio. Pelo lado direito vai bater o Vasco. Correndo atrás do gol de empate no Pacaembu em São Paulo. Conversa o Ronaldo, acerta a marcação dos corintianos lá dentro da área. Vai bater Ramon. Jogou na boca do gol, olha o toque de cabeça. Ronaldo espalmou. Está empatada a partida, está aí o lance de novo para você. A cabeçada foi do Alex, o Ronaldo não conseguiu escorar ou segurar. Veja aí, por outro ângulo. Uma cabeçada realmente forte, saiu com a força de um chute. E no rebote, Edmundo estava lá, conferindo, colocando na rede corintiana, tudo igual em São Paulo. 1-1. Deu nova saída o Corinthians. Gol de Edmundo marcado aos 26 minutos deste segundo tempo. Vamos ver de novo o gol do Vasco.
por trás aí a imagem da câmera lá dentro do gol do Ronaldo. Você viu a dificuldade do Ronaldo? Uma cabeçada violenta. Cresce a empolgação do time do Vasco. Edmundo, dali para o Evair, tentou a devolução, saiu protegido Ronaldo. Agora pegou com toda a segurança. Se manda Silvinho. O jogo fica mais equilibrado aqui no Pacaembu. Fernando Diniz foi puxado lá com falta. Ele mesmo bateu. Silvinho de frente para o gol. Ameaçou bater, preferiu passar para o Mirandinha que devolveu. E Silvinho agora para emendar uma bomba que passou perto dando o maior susto no Caetano. E ele saiu ali pagando bronca porque deixaram o Silvinho invadir e chutar à vontade. Casa Grande, 1-1. Bom, o jogo tá sendo levado pelo modo que o Vasco quer. Muitas faltas, o jogo parando. O Corinthians tinha que ter aproveitado o volume de jogo. Virou o primeiro tempo ganhando, tinha que ter ido para cima e jogado mais e fazer menos faltas. E no caso do gol, o Edmundo não estava jogando bem. O Gilmar tinha dominado completamente o Edmundo. Então, por uma falha individual, já que está marcando homem a homem, o Gilmar tinha que marcar o Edmundo. Uma falha individual, o Edmundo acabou fazendo o gol. E agora pode até crescer na partida, que é um jogador perigoso, um jogador que joga muito bem. Vai crescer com a moral por causa desse gol. E agora no Vasco, uma alteração já prevista desde o início da partida. Saiu do jogo o Evair, que realmente não está em boas condições físicas, e entrou o Sorato, o mesmo Sorato que em 89 fez para o Vasco o gol do título brasileiro em 1989. O Sorato que disputou o primeiro semestre do Campeonato Estadual pelo Botafogo, volta ao Vasco da Gama agora nesse segundo tempo. Era realmente uma alteração previsível, porque o Evair ainda não está no melhor da sua forma física. Portanto, Sorato em campo com a número 18. É um jogador de muita estrela. Costuma entrar e fazer. Romeu leva lá para o meio, acompanhado pelo Ramon. Fábio Augusto. E mais uma falta, marca o árbitro. Derrubado o Souza. E aí a confirmação da mudança na equipe vascaína. Sai Evair com a 9, entra Sorato com a 18. Silvinho. E a torcida, que já demonstrou bastante irritação no jogo de domingo contra o Juventude, começa a se impacientar outra vez, hein? Principalmente depois do gol de empate, que surgiram as primeiras vaias da torcida corintiana para o time. Torcida hoje que é de 6.101 pagantes, proporcionando arrecadação de R$ 62.400. Edmundo. Prende ali pela metade do campo, Edmundo. A bola passou, ele ficou na falta do Gilmar. Quem tem Globo tem tudo. E o Vasco vai fazendo a sua terceira e última substituição. Vai saindo o jogador Ramon, camisa 11, para a entrada de Fabrício, camisa 15. Ele que é um meio campo de marcação, jogador de muito combate. Antônio Lopes gostando do resultado. O próprio Fernando Diniz vai para a reposição. Está aí o Antônio Lopes, agitadíssimo. Apesar de todas as advertências do árbitro no intervalo, continua ali em pé na lateral do campo o Antônio Lopes, sem nenhum problema. Souza. Silvinho olhou, fez o levantamento. Donizete apenas espanou, a bola passou pelo Mirandinha. Vai ficar com o Pedrinho, que responde pelo Vasco lá pela lateral esquerda. Outra vez o Corinthians, agora com o Antônio Carlos. Matou com estilo, pôs a bola no chão, levou para o campo de ataque. Donizete dominou, virou bonito. Tá aí para você curtir de novo. E que frangaço do Caetano! 2-1, de novo em vantagem no placar, o time do Corinthians. Vai dar nova saída ao Vasco. Casa Grande. O Antônio Lopes tinha feito uma alteração, né, tirando um jogador de criatividade, que é o Ramon, colocando o Fabrício, que é um volante de marcação, não esperando esse gol do Corinthians. Quer dizer, saiu de uma falha individual do goleiro. E o Corinthians já estava preparando o Marco Aurélio para entrar, que é um jogador, um centroavante alto, cabeceador, e já mudou de ideia e voltou para o banco, que com esse 2-1, acho que o Nelson agora vai se preocupar mais em defender do que atacar. É, exatamente, iria sair o Romeu e o Silvinho ia jogar no meio. Mas o Nelson mudou de ideia e puxou o Marco Aurélio de volta.
Ganha moral o Donizete. Agora caiu lá, abriu os braços, mas o árbitro não marcou a falta, não. De novo na frente, o Corinthians aqui em São Paulo, no Pacaembu, 2-1. Primeiro gol do Donizete em 4 jogos do Corinthians neste Campeonato Brasileiro. Você confere, passamos de 36 minutos. 2 para o Corinthians, 1 para o Vasco. São as emoções do brasileiro de 97, ao vivo na Globo. E outra vez na imagem por trás, o segundo do Corinthians. Tô com pena do Caetano. É, vida de goleiro é isso aí mesmo. Que coisa difícil. Falta do Edmundo. Falta de ataque do Vasco. Usou os braços lá para atrapalhar o marcador. Veja só. Inconformado o Caetano. Vai tentando se recuperar. Goleiro tem que ter jogo de cintura quando acontece um lance como esse. Para poder continuar na boa no jogo. Corinthians e Vasco, você confere. Nos confrontos em São Paulo, 3 vitórias do Corinthians, 9 empates, 2 vitórias do Vasco. Mirandinha. Maricá. Matou, tocou na frente. Chegou para o Edmundo, mas o jogo já estava parado com a falta marcada. E o Carlos Eugênio Simão mostrando o cartão amarelo, Tino Marcos. É, o Edmundo acertou o Henrique por trás e foi advertido com o cartão amarelo. Ironizou e vai ser expulso o Edmundo. Está expulso o Edmundo por ter ironizado, bateu palmas para o árbitro, ironizando a decisão do cartão amarelo. Portanto, está fora do jogo o Edmundo na estreia do Campeonato Brasileiro. E é um jogador bastante marcado pela torcida paulista, por isso esse barulhão todo que você ouve aí. Vibra muito a torcida do Corinthians com a expulsão do Edmundo na estreia do Vasco no Campeonato Brasileiro. Ele que está vendido para a Fiorentina e que continuará, de acordo com os entendimentos do Vasco com a equipe italiana, defendendo a equipe brasileira neste campeonato. Vai em alta velocidade lá, mais cedo para o chuveiro, camisa 10. Edmundo fica com 10 homens o Vasco. Quem tem Globo tem tudo. A última oportunidade para o Corinthians ampliar o marcador aqui no Pacaembu, em São Paulo. 1 minuto além do tempo regulamentar. Aí a preocupação do Caetano. Foi a 37ª falta da equipe do Vasco. O Corinthians fez 34. No total, 71 faltas. Formada a barreira. Souza, Silvinho. Saiu Silvinho. Souza tocou para trás. Fábio Augusto emenda. Passa longe do gol do Caetano. Vai terminar o jogo no Pacaembu. Já olhou para o relógio Carlos Eugênio Simão. 2 para o Corinthians, 1 para o Vasco. Toma a distância Caetano. Torcida começa a deixar o Pacaembu. Bate forte na bola o goleiro do Vasco. Ficou na metade do caminho com Donizete. Rachou com Luizinho, perdeu. Pedrinho. Mirandinha. Pega lá pela ponta direita. Quando Carlos Eugênio Simão aponta o centro de campo, encerra o jogo. Ganha o Corinthians 2-1 em cima do Vasco. O arranque, o tiro que Ronaldo segura. Um dos raros momentos de liberdade para Edmundo. Liberdade que sobrava para Mirandinha. Pela direita, nas costas de Valber. Ou pelo meio, carimbando a trave de Caetano. Seguro nos desarmes, Romeu decidiu se aventurar. Depois do cruzamento de Agnaldo, o presente veio sob medida e ele não decepcionou. 1-0. Mirandinha continuou brigando com a trave. Pela esquerda, preferiu tocar para Souza, que bateu e perdeu. Cobrança de escanteio para o Vasco. Bola na pequena área. Outra bola na trave, que milagrosamente não entra. Edmundo apela, chutando Gilmar por trás. Na disputa com Silvinho, Evair pede pênalti. Segundo tempo, ainda mais agitado. Caetano segura a tentativa de Souza. E também de Silvinho.
Em mais um escanteio, Gilmar se descuida e Edmundo empata. O Vasco só não podia esperar pela falha de quem mais mostrava serviço. Foi o que aconteceu no chute de Donizete, que Caetano aceitou. Dois a um Corinthians e o cartão vermelho para Edmundo. O último golpe nas esperanças de reação vascaína.